Gamers, quem fala é o Pietro e galera, olha quem eu sou. Galera, eu voltei aqui, alguém me chamou aqui pra falar uma coisa, mas eu sou o impostor, já chamaram a reunião. Meu Deus. Provas. Tem que ter provas. Beleza, eu tô vendo essa do meteoro. Ué. Porque eu... Você matando. Matei quem? Matei quem? Foi em mim? Não. Mas, galera, eles começaram a suspeitar de mim. Mas agora que vai começar o desafio. Eu vou ficar a partida inteira sem falar nada. O que é nada? Nadinha. Quando eles vão botar reunião, eu não vou falar nada. Ué, o branco... Beleza, tá parado. Meu... Não, você que não fala nada. Sério que ele não vai falar nada? Não, eu não vou fazer isso. Porque falou sempre que no começo do cooldown. É mesmo. Deve ser o roxo. Não, é eu, mas... Eu vou no roxo. Voltei. Não, voltei no roxo. Voltei. Ah, o cara saiu, arregou. Mas a galera voltou nele. Viu? Suspeito isso, né, senhora? É, moleque. Bom, a galera ele votou no roxo, mas ele arregou isso aí. Beleza. Foi equipado. 2 impostores. Beleza. Eu tô fazendo esse teste aqui. Enquanto isso eu vou fechar a porta. Deixa eu ver. Beleza. Sair daqui. Vocês vão suspeitar que eu tô muito tempo parado ali. Vou fechar a segurança. Tá, não tem ninguém nas câmeras. Não tem ninguém na Commons. Se tiver alguém sozinho, olha o que vai acontecer. Não, esse aqui não tá sozinho. Se eu matar ele, o outro vai ver e também iria falar que... Mesmo se ele tivesse saído, ele iria falar que era... Beleza. Boa, matei um. Sair daqui, tem um outro impostor aqui. Finge que eu tô fazendo essa task. 23 segundos de cooldown. Eu vou fingir que eu tô fazendo essa task aqui no Navigation. Te reportar anunciando. Vamos ver o que vocês vão falar. Preto. Preto é o lar. Vamos que é o preto. Beleza, é o preto enquanto isso nós vamos ganhando.
Eu não vi porque tava fazendo... Ah, não, galera. Bom, galera, eu tive que entrar em outro servidor que eu fui desconectado daquele, né? Mas tudo de boas aqui. Beleza. Ué. Tem um cara com o mesmo nome do outro, mas tudo bem. Vamos começar a partida. Se o cara, né? Aí, tá começando. Começando 3, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Será, galera, que eu vou ser um impostor de novo? Vamos ver, vamos ver. Não, eu sou crewmate, tripulante. E o cara... Pietro left the game? Não, tomara que eu não tenha sido desconectado, né? Senão eu vou ficar muito pistola. Toda hora eu tô ficando desconectado. Beleza. Acho que eu não fui desconectado. E se é o laranja... Tá, o laranja não é. Porque ali, galera, ó. Tá atirando os meteoros. Então, quando ele tava fazendo ali a task do meteoro, então não é ele. Beleza, o amarelo não é. E eu não vou falar nada que eu estou fazendo o desafio. Falando que é o vermelho. Ele usou o duto. Deixa eu voltar nele. Beleza, se não for vermelho, eu vou voltar no marrom. Ó, o laranja eu sei que não é. E o... Estão suspeitando do vermelho, né? Mas eu não vi nada. Nossa, suma esse BO. Beleza, vamos ver. Ele foi para a direita e apareceu o embaixo. Beleza. Aí, votaram nele. Por que o branco votou no carinha lá em cima? E ele era um impostor, galera. Tem mais um impostor. Beleza. Iremos ficar atentos a qualquer movimento suspeito. Beleza? O marrom tá ali no canto. O que ele fez? Task? Ele não fez a task, galera. É o marrom. Aí foi, é o marrom, é o marrom, marrom. Meu Deus. Vou ficar longe desse marrom, hein? Pior que eu não posso falar nada no chat. É o branco. Branco? É branco. Deixa eu ver. Porque não ajudou na sabotagem. Não, galera. Eu acho que é o... Ué. Não. Mas aquele que eu vi era o marrom. O marrom, né? Eu vou votar no marrom. Ele, quando ele ficou lá, era pra ele estar passando o cartão, né? Daí eu tava olhando lá em cima, o cartão não foi completo. Não, a task do cartão não foi feita. Então, ele fingiu fazer a task do cartão. É o marrom. Se não for o marrom, é o branco. Tô falando que é ele, mas provavelmente vai voltar todo mundo no marrom, no branco. Pena que eu não posso falar que o marrom não ajudou na task. Mas beleza. Galera, eu vou esperar a votação terminar e eu já volto com vocês. Bom, galera, votaram no branco. Expulsaram o branco da nave. Será que é ele? Burro, era ele o impostor. Eu vou jogar mais outra partida aqui porque ninguém desconfia que eu não tô falando nada. Então, bora lá de novo. Galera, será que eu vou ser impostor? Não, mas recomeçou a partida. Não, começou outra partida, né?
E o amarelo já tá me perseguindo. Meu Deus, tá beleza. Ele parou de me perseguir. Mas o preto tá aqui, Eu tô suspeitando dele. Não. Eu tô suspeitando um pouco dele porque ele tava andando meio estranho, né? Daí começou a sabotagem. Vou fazer o cartão aqui. Ih, de primeira, hein? Tem um Hulk ali. Seu polícia. Vou dar o fora daqui que o branco tá vindo, moleque. Beleza, o branco. Ele tá aqui, né? Ai, o Hulk. Meu Deus. Sai. Ele vai me perseguir. É ele. Não. Eu não posso ficar sozinho, não. Opa. Vou sair daqui. E eu não vou pra elétrica, que a elétrica normalmente... O impostor sempre tá lá, né? Ai, é ele. Sai. Sai. Sai daqui. Beleza. Ai, sai daqui. Ai, tá a galera toda aqui. Ufa, que susto. Eu fiquei tenso agora. Meu Deus. Beleza, tem a galera aqui. O azul escuro tá meio suspeito, né, galera? Porque vocês viram, ele ficou... Meu Deus. Ele ficou indo e voltando. E ficava me olhando ainda. Meu Deus. Calma aí. 98417. Beleza, já fiz essa task. Agora falta a outra do oxigênio. Tem que dar correr, tem que correr rapidão aqui, senão nós vamos morrer e o impostor vai ganhar. Beleza? Ninguém colocou reunião até agora. Vamos completar. Só porque eu falei, galera. Tá, mataram... Ciano? Eu não sou Ciano, né? Ufa, ainda bem que eu não sou. Mano, tem o Purple Guy aqui. Ah, é o roxo. Era o seu polícia e era roxo. Eu falando que é o Ciano. Eu não posso falar nada, mas eu vou votar no Ciano. Beleza, se não for o Ciano, eu acho que é o amarelo. Olha o jeito que ele falou. Também acho que é o Ciano. Por que ele acha que é o Ciano? Eita, galera. Impossível. O Ciano tava perto de mim. Eita, galera. Jogamos o Ciano. E aí, ator? E o outro cara lá que eu não esqueci, já esqueci quem é o branco. Ele tava defendendo o Ciano. Então é o branco. Mas eu não posso falar. Que droga. Vem aqui. Beleza. Por enquanto ninguém suspeitou. Não tô falando nada. Beleza. Aqui. Task. Agora tem uma task na storage. Ai, vermelho. Beleza, aqui. Nossa, isso aqui é o lugarzinho da morte. Toda vez que eu vou vir fazer teste aqui, eu morro. Tomara que eu não morro dessa vez. Beleza, não morri. Vou dar o fora. A gente tá quase ganhando, Meu Deus. Não tem nenhuma teste aqui. Já vou dar o fora, senão eu vou morrer aqui. Tipo, se eu ver alguém matando, eu aperto o botão e tem gente trancada ali. Eu vou ficar de olho. Meu Deus. Eu acho que é o Hulk, galera. Tinha um petzinho. Quando tem um petzinho ali é porque alguém morreu. Vou ficar olhando aqui. Vou ficar esperando se tiver. Tá. Não tem ninguém aqui. Não terminando a testa. Estamos terminando. Ah. Quem? Ai, eu já ia escrever, mas não posso. Quem é? Acho que é o branco. Bom, galera, jogaram o branco pra fora.
E ele era um impostor. Vencemos, galera. Mas, bom, galera, esse foi o vídeo. Se vocês... espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já vai deixando o like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho para receber todos os vídeos do canal, as notificações de vídeo. Compartilhe com seus amigos e até a próxima.